E aí, pessoal, será que valeu a pena? Olá pessoal, tudo bem? Fábio Fai e hoje estou aqui com o drone Mavic Air 2, o último lançamento da DJI, modelo que certamente aí vai ser a sensação desse ano por trazer uma série de especificações bem interessantes com um preço atrativo principalmente para o mercado internacional, já que o dólar não tem ajudado muito a gente com essa situação da pandemia. E eu passei por, fiz muitos testes em diferentes cenários, com dias de sol, com chuva, pouco vento, bastante vento, capturando um cardume gigante de tainhas aí, já tem o nosso vídeo sobre a pesca artesanal da tainha que a gente utilizou esse drone. E agora eu vou passar as minhas impressões desse um mês aí de testes, eu consigo já ter uma noção bem legal para falar sobre o drone. Começando, pô, Paulo, tô um pouco incomodado aqui com o cenário, tá tudo bem? O que tu acha? Eu sei que tá tudo organizadinho, mas tá legal? Cara, pra mim tá legal, é o que a gente sempre faz, né? Mas tá legal. Tá, vambora, vamos continuar. Então, voltando ao drone, como eu falei, ele é um drone que tem ótimas especificações. Cara, pô, tô incomodado. A gente tá em Floripa, tá? Uma cidade que tem uma série de praias lindas, trilhas muito legais. Pô, eu tô com um drone, um dos drones que tem uma série de especificações bem legais para capturar imagens de locais bonitos como Floripa. Pô, vamos embora para uma praia, vamos tentar fazer algo diferente. Ô Cassiano, chega aí. Dá uma ajuda, vamos desligar aqui, cara. E tu ia ficar aí fazendo alguns testes aqui? Não, vamos junto com a gente, tá? Vambora, Paulo! Bora! Olá pessoal, Praia do Santinho, dia espetacular, uma praia muito bonita, lá no, ao fundo, Costão Norte, foi onde a gente gravou o vídeo da pesca da tainha, pesca artesanal da tainha. Confiram esse vídeo ficou muito legal. É um outro, esse outro lado do Costão, o Costão Sul, que tem um resort, tem uma série de inscrições rupestres, é muito bonito também. Aproveito para pedir aí, se vocês curtirem mais esse tipo de vídeos, coloquem nos comentários que a gente vai fazer mais vídeos mostrando Floripa, a natureza, com esses equipamentos tão diferenciados como drones.
Nós vamos pegar algumas imagens desse lado do costão aqui com uma Mavic Air de primeira geração, até para mostrar aí a diferença de qualidade entre as câmeras. Vai estar destacado no que a gente utilizar nos vídeos. E é isso, vamos começar agora a nossa trilha para chegar ao ponto que a gente quer gravar a análise, que é um outro lugar sensacional. Acho que valeu, né? E esse é o novo estúdio aberto do Mundo Conectado. Para que um lugar melhor para fazer uma análise de drone, não é? Um local sensacional. Eu conheci isso aqui justamente envolvendo drones. O meu primo perdeu um drone aqui pertinho, numa árvore aqui do lado. Ele estava voando aqui atrás de mim, gravando um filho de um amigo dele que estava surfando. Não reparou que tinha deixado os sensores do Mavic 2 Pro dele desligados e acabou colidindo com uma árvore. Lógico que ele não ia deixar o drone aqui, né? Tentou subir uma vez, não conseguiu no mesmo dia, voltou no outro dia, também não conseguiu. E uma terceira vez ele voltou pelo outro lado do costão, que foi exatamente o que a gente fez. Nós também tentamos subir por esse lado aqui, que era mais próximo dessa pedra, mas não conseguimos e voltamos hoje. E felizmente para ele, ele conseguiu recuperar o Mavic 2 Pro dele, que chegou a inclusive passar por um dia de chuva, mas funcionou perfeitamente. E aquilo ficou gravado quando depois eu voltei, né? Ficou gravado esse local sensacional. Poxa, eu tenho que fazer lá uma análise. E aí que chegou o Mavic Air 2, o novo drone sensação da DJI ou DJI. Um drone que tem uma série de especificações muito legais, principalmente em relação à sua câmera. Ela tira fotos de 48 megapixels na resolução de 8.000 por 6.000 megapixels. Tem uma câmera que grava vídeos em 4K 60 fps e até 240 fps em Full HD. Chega a voar por mais de 30 minutos. Até 10 km de distância, enfim, é uma série de especificações muito legais e novamente combina muito com um local como esse, que só um drone conseguirá passar para vocês as imagens sensacionais que a gente está vendo aqui agora. Primeiro de tudo, eu queria agradecer a FlyPro, que nos enviou o drone em primeira mão. Vale muito a pena você comprar em uma loja certificada no Brasil. Você não passa por todas as incomodações de taxação, de homologação. A FlyPro é uma loja que tem certificação da DJI, então só entra produto de qualidade e com garantia. Recomendo muito, o pessoal é muito sério, tem uma loja física e tudo. Certamente quem comprará não vai se incomodar. O Mavic Air chegou em dois pacotes, o combo básico e o combo Fly More, assim como acontece com vários modelos da DJI. O combo básico traz o drone, o controle, a bateria, o carregador e umas hélices extras. Mas o combo Fly More é o que eu sempre recomendo, ele traz extras extremamente importantes e agora até com uma novidade. O Mavic Air 2 no combo Fly More chega com o drone, com três baterias, com o hub de carregamento, com um adaptador power bank que você pode conectar em uma das baterias do drone para alimentar o controle ou até mesmo algum outro dispositivo como o celular, mas ele traz também
um kit de filtros ND com 3 filtros. Esses filtros são muito legais, eles dão uma versatilidade maior para o uso da câmera, vai ser possível controlar melhor a intensidade de luz que entra na câmera e vai dar para fazer fotos bem legais, principalmente envolvendo água, que você consegue dar aquele efeito esfumaçado, ou seja, numa água de cachoeira, mas também aquele efeito do rastro de luz em fotos noturnas, que é outro cenário muito legal e consegue fazer fotos bem diferenciadas. E antes de falar do drone, vou falar um pouco do controle. O controle que passou por uma mudança radical. Era tradicional nos outros controles da DJI o smartphone ficar preso aqui embaixo. Agora não, o smartphone veio para o lado de cima. A disposição dos botões não muda muito, sim, foi removido alguns outros, então antes tinha um botão para vídeo e um para fotos, agora você precisa clicar em um botão para alternar se você quer fazer um vídeo ou foto, mas de resto não muda muita coisa, ele continua sendo muito interessante na disposição dos botões, tem o LEDzinho das baterias, o controle, se você quiser pegar uma imagem mais suave, você bota no modo cinematic, uma alta velocidade vai para o modo esporte. E ele é muito prático, gostei bastante, a resposta é muito boa, já que está relacionado a uma série de outras tecnologias, né, de conexão com o controle. Também tem os sticks removíveis que ficam aqui na parte de baixo, é bem tranquilo de conectar, o cabinho fica escondidinho aqui por baixo do suporte que sobe para prender os smartphones. As antenas estão internas, talvez isso incomode um pouco, porque na pegada, na hora que você pega aqui, o melhor cenário para a comunicação das antenas para o drone é que ele fique nessa posição. E com o outro controle você conseguia direcionar as antenas, aqui elas estão fixas. Mas para o meu uso foi bem tranquilo, não tive nenhum problema com perda de conexão, ele se sai muito bem nesse aspecto. Posso dizer que eu gostei bastante, é uma questão de costume, eu não acho que vai ser um problema para quem já estava acostumado com os controles tradicionais da DJI. Bom, e agora vamos ao drone, que à primeira vista, já quem conhece vai ver que ele lembra muito os modelos da linha Mavic 2. Ele tem um design muito próximo, agora temos uma única cor e o material também é muito próximo do Mavic 2, que é um material de maior durabilidade, que ele passa, que é um produto de maior qualidade. Já no Mavic Mini, que também é muito semelhante, na pegada você já vê que é um material mais leve, justamente para ficar abaixo dos 250 gramas. Aqui não, nós temos um produto mais robusto que na pegada já mostra que é um produto que foi feito com uma construção melhor. Esse material de alta qualidade pode fazer diferença em situações de colisões. Nós mesmo, eu e o meu primo Ricardo, quando a gente viajou para a Islândia com uma Mavic 2 dele, ele bateu num baita de um paredão em uma cachoeira. O drone se manteve no ar, não teve nenhum problema físico, voltou tudo normal. Logicamente que em situações de queda do drone, isso vai ser colocado mais à prova. Mas isso é um destaque que vale a pena ser mencionado. É uma qualidade muito boa do material utilizado. E novamente, muito próximo do Mavic 2, para não dizer igual. O Mavic Air 2 pesa 570 gramas. Para nível de comparação, o Mavic 2 Pro pesa 907 gramas, o Mavic Mini 249 gramas. E o Mavic Air de primeira geração 430 gramas. O peso é um quesito muito importante, porque não apenas para ser mais prático, mais fácil de carregar em uma mochila, por exemplo, mas pela questão do vento. Drones muito leves tendem a sofrer mais com ventos mais fortes. Na medida que os drones vão ficando mais pesados, eles precisam de motores mais potentes e conseguem se sair melhor em vento. E isso aplica diretamente à estabilização da câmera. Os modelos Mavic 2 se saem muito bem nisso. E esse modelo aqui, em todos os nossos testes, se comportou muito bem, mesmo com ventos muito fortes. Aqui em Floripa faz bastante vento. Esse aqui é um local que a gente tem muito isso, bastante vento, então é um ponto bastante positivo do Mavic Air 2. Acho que o peso ideal.
Estamos falando de um drone da linha Mavic, uma linha que sempre se destacou em qualidade de imagens. E com o Mavic Air 2 não é diferente. Ele traz um sensor da Sony de meia polegada com tecnologia Quad Bayer. É a primeira vez que o Mavic traz um sensor de 48 megapixels que vai proporcionar fotos em resoluções muito altas. Isso é uma coisa muito legal. E também ele utiliza o sensor de fotos para gerar o Hyperlapse em resolução 8K. Um vídeo que ele vai montando várias fotos fica muito legal e novamente em uma resolução muito grande. Essa câmera tem abertura de 2.8, diferente do modelo Hasselblad do Mavic 2 Pro, que tem uma abertura variável de 2.8 até f11. Mas as minhas impressões foram muito positivas, até da tecnologia Smart Photos, que detecta determinados cenários, árvores, pôr do sol, neve, e faz uma correção nas cores para deixar as fotos numa qualidade mais legal. Gostei bastante, inclusive com o uso dos filtros ND, que vai fazer bastante diferença, não apenas para fotos, para os vídeos também. E em se tratando da câmera em vídeos, nós temos aqui a primeira vez em um Mavic, uma câmera que grava em 4K 60 fps. Isso é muito importante para quem vai gravar vídeos envolvendo movimentos muito rápidos, como cenas de esportes, por exemplo, seguindo algum objeto, surf, motos e por aí vai. Mas, além de gravar em 4K 60 fps, ela grava em Full HD 240 fps. Então é uma quantidade de quadros que vai permitir deixar a câmera bem lenta. Eu consegui fazer umas imagens bem legais relacionadas a isso também. Não posso deixar de destacar também que o bitrate é de 120 megabits. Isso é muito importante para entregar vídeos de melhor qualidade. Saindo da câmera, vamos para outra especificação muito importante em drones: tempo de voo. Novamente, mais um destaque dos modelos Mavic Air 2. Até 34 minutos de voo, de acordo com a DJI. Em nossos testes, ele ficou na casa de 30 minutos, mas ainda assim é o Mavic que voa por mais tempo. Em um local como esse, mais tempo faz toda a diferença. Imagina se eu tivesse chegado aqui com apenas uma bateria. Ia filmar por cerca de 30 minutos, certamente pegaria belas imagens, mas duas baterias a mais me proporcionariam muito mais imagens. Até essa trilha a gente demorou cerca de 2 horas para chegar. Poxa, só meia hora de filmagens ia ser uma sacanagem com o local. Então, autonomia de voo é extremamente importante e esse aqui é um outro detalhe muito positivo no Mavic Air 2. Vale também mencionar que o controle consegue ficar até 240 minutos funcionando com uma carga. É bem importante, dá para ir carregar várias vezes a bateria do drone sem se preocupar com a bateria do controle. E o tempo longo de autonomia de voo passa a ser mais importante porque é um drone que alcança 10 km de distância entre ele e o controle. Então, pouca bateria certamente não iria ajudar nessa situação, já que você nunca conseguiria atingir essa distância. Particularmente, eu não acho uma coisa tão legal voar muito longe. O que é mais interessante para mim, através da tecnologia Oculus 5.2, é a estabilidade de conexão. Então, em distâncias longas, mas não ao limite dele, eu vou ter uma estabilidade de conexão muito melhor, evitando perdas de sinal, perdas do controle e da própria imagem que passa para o smartphone ou tablet. Full HD 30 fps. Isso é um diferencial da tecnologia Oculus 5.2. Os 10 km eram algo específico do Mavic Air 2 até alguns dias atrás, mas a DJI lançou um firmware para os modelos Mavic 2 que também passam a alcançar 10 km. Então fica a dica, isso é uma tecnologia muito legal, muito acima do Mavic Air de primeira geração com seus 4 km.
o Mavic Air 2 sofreu uma série de atualizações, entre elas nas tecnologias Active Track, agora em sua terceira versão, e também na tecnologia APAS. O Active Track, muita gente já conhece, é aquela tecnologia que faz o drone seguir um objeto, e quando ela está associada à tecnologia APAS, o drone consegue se desviar de objetos. Então eu fiz testes bem legais e realmente impressionantes que o drone conseguiu se desviar de galhos bem fininhos, de cenários que eu não imaginava que aconteceria. Tu sempre fica esperando que ele vá colidir com alguma coisa no meio do caminho, principalmente quando tem muita coisa, e eu fiz esses testes, realmente impressionante. Não é muita gente que vai utilizar esse tipo de tecnologia, talvez mais o Active Track, porque você pode fazer trilhas, por exemplo, e mandar ele seguir. Isso é muito legal, eu não precisava de mais ninguém, era só eu e o drone, apesar de sofrer alguns probleminhas, por exemplo, com baixa luminosidade, mas isso é uma característica. Precisa ter cenários bem iluminados, então à noite não vai funcionar tão bem. Ou se você está subindo um barranco muito íngreme, talvez pode ter alguns probleminhas, mas no geral ela funcionou muito bem, gostei bastante, principalmente quando associado ao APAS, que ele se desviava de forma muito legal e que a gente não espera que aconteça. E falando em novos lançamentos da DJI, não podemos também esquecer dos Quick Shots, que são aqueles modos de gravação automático. Isso ajuda bastante. O modo Helix, que é um modo que eu curto muito, o modo Boomerang, o próprio modo Circle, o Rocket, são modos bem legais e fazem a diferença na ajuda de capturar imagens de forma mais suave, né? Sem você precisar estar controlando o drone. Um outro adendo importante foi o Hyperlapse em 8K, né? Utilizando o sensor para fotos, ele também permite você controlar o drone, dá para marcar um ponto de saída e um ponto final, inclusive mudando a altitude, e ele vai tirando fotos nessa distância. Então esse modo ajuda bastante a gerar imagens que são mais difíceis de gerar se você está controlando manualmente. E agora nós chegamos numa situação polêmica. O famoso sensor ADS-B, que é aquele sensor que faz o drone ou qualquer outro dispositivo detectar aviões e helicóptero, desde que essas aeronaves também tragam esse sensor. A DJI tinha anunciado que todo modelo acima de 250 gramas lançado a partir do primeiro dia de janeiro de 2020 traria esse sensor. Mas o Mavic Air 2 chegou com duas versões, uma com e outra sem o sensor. A princípio, apenas os Estados Unidos receberia esse sensor. Porém, não sei por qual motivo, acabou chegando no Brasil a versão com sensor ADS-B. Até está bem destacado na caixa dele, ADS-B. Mas o que acontece? Que apesar do hardware do drone trazer o sensor, o software, no caso o DJI Fly, não tem compatibilidade para o Brasil. Então, se você levar o seu drone para os Estados Unidos, vai funcionar essa tecnologia lá. Mas aqui no Brasil, por enquanto, não vai funcionar. Não é um grande problema, já que boa parte das aeronaves no Brasil não trazem esse sensor. E, convenhamos, não é algo que vai tirar todo o brilho dele, mas sim, na medida que você espera que vai receber, ficou chato não trazer. Depois de tudo isso que eu falei, um baita de um drone, voa por bastante tempo, voa bem longe, tem uma baita de uma câmera, bastante compacto, excelente para levar em viagens, mesmo para locais como esse que eu estou aqui. Novamente, é um cenário muito bom para ter um drone com essas especificações. Mas e aí, quanto ele custa? No Brasil, ele chegou no combo básico por R$9.000. No combo Fly More, R$11.000 e uns quebradinhos. Caro? Sim, caro, mas é por causa da atual situação.
Vou fazer uma comparação com os valores dos Estados Unidos. Uma Mavic Air 2 chegou lá nos Estados Unidos pelos mesmos $800 de uma Mavic Air de primeira geração. Sabe em quanto está custando hoje uma Mavic 2 Pro? $1.600. Exatamente o dobro desse modelo aqui. E aí a pergunta que você tem que se fazer é o seguinte: vale a pena pagar $800 a mais para ter uma Mavic 2 Pro? Eu particularmente acho que não. Depois de todos os testes que fiz e agora muito relacionado à qualidade da câmera, eu acho que esse aqui é o modelo ideal para a maioria das pessoas. É um drone, na minha opinião, praticamente perfeito, traz toda a expertise da DJI, toda a qualidade, a experiência de voo é muito diferente de você utilizar um drone de alguma marca chinesa como da FIME, por exemplo. Que você, ele não tem a mesma experiência, tem um certo delay, sem contar a questão das taxas. E aí eu volto novamente para a FlyPro. Comprar drones da China, sim, tem o atrativo do preço mais baixo, mas a probabilidade de você ser taxado é muito grande. Eu passei por uma experiência muito ruim, que foi comprando um FIME X8 SE, chegou aqui, ele foi taxado em R$980. Tudo bem, paguei normalmente, já esperava que seria taxado. No meu segundo voo, aconteceu, ele pediu para fazer uma atualização de firmware. E o que aconteceu? O drone morreu a partir dali, não consegue mais voar. Então, eu perdi o valor do drone, perdi o valor da taxa, não ganhei suporte. E é uma situação que não vai acontecer se você comprar o drone em uma loja do Brasil, que naturalmente vai ter os impostos, vai ficar num preço mais caro do que trazer de fora, mas ele vem com a garantia, vem com o suporte e já vem homologado pela Anatel. Isso é um outro diferencial, é sempre importante destacar que eu não posso sair voando o drone em qualquer lugar, existe uma legislação para isso e é importante que todos que procuram aí entrar no mundo dos drones se informem a respeito. Nós já temos um artigo bem completo, não é algo muito complexo de se fazer, apesar de sim ser chato, mas é algo importante para a segurança de todos. Galera, mas pô, calma aí, não vou acabar assim, né? Deixa eu fazer mais algumas imagenzinhas. Vou mostrar agora montando ele de forma bem rápida. Ele é assim como todos os drones da linha Mavic, é bem tranquilo de montar, não tem nenhum mistério, tá? Os sticks só tem que tomar cuidado, por exemplo, em um local onde, como que eu estou aqui, como os sticks são removíveis, se eu deixar cair, eu posso passar por algum probleminha. Apesar de que vem um kitzinho extra, mas eu não vou ter um cuidado com isso. Aqui eu tenho um smartphone conectado via conexão tipo USB tipo C, mas ele traz todos os cabinhos, então para quem tem iPhones ou quem tem Android aí com a micro USB, bem fácil, bem rapidamente, já montei. Para ligar é o tradicional, aperta e depois segura, mesma coisa no drone, aperta um pouco e depois segura. E aí eu vou falar um pouco agora do aplicativo Fly, que é o aplicativo que surgiu com o Mavic Mini e também foi aplicado aqui no Mavic Air 2. Esse aplicativo, ele tenta ser um pouco mais fácil, não trazer tantas opções quando comparado ao DJI Go 4, que era o tradicional e é utilizado ainda pelo Mavic Air de primeira geração, os modelos Mavic 2, por exemplo. Eu curti, é uma questão muito de costume, tem algumas coisas que eu prefiro no DJI Go 4, outras coisas que eu já prefiro aqui, talvez uma dificuldade que ele ainda está passando por otimizações, então alguns smartphones mais antigos ele não vai funcionar. Eu acho que tecnologias como, por exemplo, o modo de live, de fazer transmissão ao vivo, está muito mais relacionado ao aplicativo e não ao drone. Então, espero aí que, quem sabe, futuramente a DJI proporcione fazer uma transmissão ao vivo do Mavic Air 2. É uma coisa que eu curti, já tinha no Mavic Air de primeira geração.
tem nos modelos Mavic 2, é bem legal, você consegue, por exemplo, se você tiver uma boa conexão 4K ou se você estiver dentro de um local que tem uma conexão Wi-Fi, você consegue fazer a transmissão automaticamente para o Facebook, para o YouTube, do que o drone está pegando. Isso é muito legal em determinadas situações e ainda não está disponível aqui no DJI Fly. E quem sabe a empresa adicione em breve. Mas vamos lá, já estou com eles ligadinhos e vamos botar esses brinquedinhos para funcionar, porque, novamente, em um local como esse, ia ser sacanagem se eu não levantasse o drone. Espero que ele não... Ó, ele já botou aqui, está permitido voar. Vou sair com ele aqui da mão mesmo. Dois sticks para baixo. Vocês querem ter uma noção exata de onde a gente está fazendo essa análise? Então, olhem isso. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa análise bem diferente do que eu tenho feito aí em relação a drones, mas é um drone muito legal, com uma série de especificações muito interessantes. Depois que eu conheci esse lugar aqui, eu fiquei apaixonado e acho que tem tudo a ver com o drone, porque ele consegue pegar imagens que a gente não consegue simplesmente com uma câmera ou com um smartphone. Também peço que vocês assinem as nossas redes sociais, o Instagram, o YouTube, e fiquem de olho, porque a gente tem uma série de conteúdos para sair, uma série de conteúdos já publicados. O nosso vídeo das tainhas ficou muito legal também. E se vocês curtiram esse tipo de análise, coloque nos comentários. Floripa, nós temos 42 praias, temos muito mais costões do que esse aqui, muito mais trilhas. Dá para fazer em diversos cenários bem diferentes de outras análises. E, quem sabe, se vocês curtiram, peçam nos comentários que certamente a gente vai dar uma atenção para isso. E agora, fiquem aí mais um pouco com essa vista espetacular desse cenário maravilhoso. Final de tarde caindo, esfriando. Mas certamente valeu a pena. Pô, eu tô muito feliz de ter feito isso aqui, porque muita gente não conhece e aos olhos do drone vai ficar ainda mais bonito. Valeu!